De novembro uma série de, de exposições bíblicas a, cujo tema é transformados, transformados. E nós vamos iniciar hoje nessa manhã, à noite nós teremos uma segunda mensagem. Domingo que vem vem Luciano pela manhã, à noite Carlitos às 18 horas. Então eu estou dizendo isso para você orar, para Deus nos conceder graça, para Deus nos conduzir nesse tempo de exposição, de edificação, e para que aqueles que já foram transformados possam cumprir o propósito de Deus nesse mundo, possam glorificar o Senhor, realizar a missão, e aqueles que ainda não foram sejam transformados, sejam alcançados por aquele que nos alcançou para a sua própria glória. E quando a gente pensa nesse, pelo menos quando eu penso nesse tema, ou nesse conceito transformados, e que nós vamos usar passagens bíblicas que falam de pessoas que foram transformadas por, por, pelo Senhor Jesus, nós estamos pensando em algo mais do que uma transformação puramente ou simplesmente moral ou comportamental. Por que isso? Porque outras religiões fazem isso também, trabalham a questão da moral. A filosofia trabalha a questão da moral e de alguma forma isso influencia o comportamento das pessoas. Então nós estamos pensando em algo maior. Nós estamos pensando numa transformação da vida por inteiro, uma transformação em que a vida, em que surge uma vida espiritual em Cristo, uma vida abundante em Cristo, uma transformação que mude a mentalidade, que mude o jeito de pensar, que mude a vida, que mude o coração, que mude a cosmovisão, uma cosmovisão do reino de Deus seja formatada nas pessoas, naqueles que já são e naqueles que serão. Então nós estamos pensando numa transformação que altera a condição de vida das pessoas. E talvez você seja uma testemunha para dizer. Isso aconteceu comigo, isso foi realizado em mim. Minha família sabe disso, meus amigos sabem que aconteceu algo que alterou a minha história, que alterou o meu jeito de ser. E agora, eu sou um discípulo de Cristo porque Ele transformou o meu coração. Nós vamos ver durante essas exposições as marcas que são encontradas naquele que foi transformado. Porque aquele que foi transformado, ele tem marcas. E essas marcas são perceptíveis também. No modo como ele lida com as situações, no modo como ele trata as pessoas, e sobretudo na sua relação vertical, sua relação com Deus, mas sobretudo, nós vamos ver as marcas daquele que efetua a transformação. Porque nós não queremos concentrar em quem foi transformado, nós queremos usar isso para mostrar que é possível que a sua vida seja transformada, mas nós queremos é mostrar quem é que tem o poder de efetivamente alterar a vida das pessoas. Nós vamos ver hoje, à luz de Marcos capítulo 10, o desejo bem definido de um homem que desejou, que aspirou à transformação. Nós vamos ver a garra. A perseverança que era o que eram o combustível deste homem, que não aceitou ficar na condição em que estava e que implorou aquele que pode transformar para que a sua vida fosse transformada. Hoje nós vamos falar de um sujeito chamado Bartimeu. Bartimeu foi transformado. Eu chamo então aqui você vai comigo para que você vá ao texto de Marcos. Capítulo 10, versículo de número 46 a 52. Quero ver de novo. É o tema da nossa mensagem. Quero ver de novo. E aqui nós vamos tirar desse texto três, três lições. Nós vamos falar da oração, nós vamos falar da disposição e nós vamos falar como resultado do que aconteceu da glorificação. Oração. Disposição e glorificação. Quero ver de novo. Vá comigo ao texto que diz assim: E foram para Jericó. Quando ele saía de Jericó, juntamente com os seus discípulos e numerosa multidão, Bartimeu, cego mendigo, filho de Timeu, estava assentado à beira do caminho. E ouvindo que era Jesus, o nazareno pôs-se a aclamar. Jesus, filho de Davi, tem compaixão de mim. E muitos o repreendiam para que se calasse. Mas ele cada vez mais gritava: "Mais, filho de Davi, tem compaixão de mim." Parou Jesus e disse: "Chamai-o." Chamaram então o cego dizendo: "Tem bom ânimo," Levanta-te. Ele te chama. Lançando de si a capa, levantou-se de um salto e foi ter com Jesus. Perguntou-lhe Jesus: "Que queres que eu te faça?" Respondeu o cego: "Mestre, que eu torne a ver." Então Jesus lhe disse: "Vai, a tua fé te salvou." E imediatamente tornou a ver e seguia a Jesus estrada afora Fecha os teus olhos uma vez mais e vamos falar com Deus O Senhor, nós cantamos aqui nessa manhã e não é só porque cantamos, nós fomos recordados por meio da canção que o espírito do Senhor está presente para consolar Senhor, é possível. É muito possível que nessa manhã tem pessoas aqui que precisa de consolo e a semana foi uma semana duríssima difícil extenuante aflições assaltaram os corações tristeza e aqui estão nessa manhã essas pessoas mulheres e homens crianças e adultos moços e moças adolescentes. E como o teu Espírito está aqui nessa manhã, e ele é o Espírito da Verdade, da Palavra, e ele é aquele que nos ungiu para pregar, e ele que está sobre nós nessa manhã, então algo novo aconteça no coração dos meus irmãos, no meu coração, Senhor, no meu coração. Faz algo estupendo nessa manhã, para que ao retornarmos para a nossa casa, todos voltem. Com a mesma convicção, dizendo: Deus está neste lugar, Deus nos visitou, Deus nos falou, Deus alterou a minha visão nessa manhã, Deus alterou a minha vida. Faz isso, Senhor, para a glória de Jesus, glorifica o teu filho nessa manhã, em nome de Jesus. Amém, amém. Quero ver de novo, três verdades nós vamos ver nesse texto, quero ver de novo. Eu não vou me ocupar das possíveis ou daquilo que alguns críticos vão dizer há contradições nesse texto, porque você lê em Lucas e vai dizer que Lucas está saindo de Jericó, Marcos e Mateus vão dizer que Jesus está entrando em Jericó, ou Marcos e, e, e Mateus vai dizer que ele está saindo de Jericó e Lucas, ah, diferentemente, vai dizer que ele está entrando em Jericó, e Mateus vai falar que eram dois cegos e só Marcos vai trazer o nome. Do indivíduo, eu não vou me entrar nessas questões. Se você quiser depois saber, você me procura durante a semana, vem no gabinete que a gente conversa, ou procura Luciano aí, bate um papo. Luciano, fala esse negócio aí. Mas eu tenho uma palavra para o seu coração, e é isso que eu quero que você se apegue nessa manhã. Eu quero que você grude nesse texto. Eu quero que você ande, passei por esse texto, e deixe o Espírito Santo de Deus visitar o seu coração, aplicar no seu coração, a verdade bendita que transformou o Bartimeu, que pode transformar a sua vida, que pode transformar a nossa vida nessa manhã. Eu creio nisso. Quando nós decidimos fazer a exposição dessa temática, dessa série bíblica, eu vim com essa expectativa, eu falei, Senhor, um dia o Senhor me transformou. O Senhor alterou o quadro, o curso da minha história. E nós cremos que o Senhor continua operando. Então faz isso durante esse mês. Use o Robson. Use o Luciano, use o Carlitos, use aqueles que hão de assumir o púlpito e testemunhar por meio da Escritura. Deus transforma, Jesus transforma a vida das pessoas. E é isso que eu quero que você se apegue nessa manhã. Mas eu penso uma coisa, eu preciso dizer. Eu penso que Marcos faz a menção do nome, porque este sujeito era certamente conhecido na cidade, no vilarejo onde ele morava. Então ao fazer isso a comunidade lembra-se, recorda de que Jesus visitou este moço e talvez ele ainda estivesse vivo no período que Marcos escreveu este evangelho e que poderia ser constatado, comprovado de que ele de fato foi transformado. Mas eu quero aqui avançar com você e ver a oração deste homem. E na oração deste homem a gente aprende muito, a sua oração tem muito a nos ensinar. E neste primeiro momento que fala da oração, a gente vê o movimento dele, a gente vê a reação dele, a gente vê o, o como o Senhor Jesus se porta e a gente vê a reação da multidão. A gente vê a reação da multidão. Mas na oração, nós vamos aprender e ver que a sua oração era movida pelo conhecimento, pelo conhecimento. Vejam comigo que no versículo 47 diz assim: "E ouvindo que era Jesus o Nazareno. Este homem estava assentado à beira do caminho, e ouvindo que era Jesus o Nazareno, pôs-se a aclamar. O que nós vemos, portanto, e o que nós aprendemos por meio da oração deste homem, é que a sua oração brota da sua alma, que a sua oração é verbalizada por conta do conhecimento, do conhecimento da pessoa que transforma. Do conhecimento em que ele está tendo a oportunidade de se achegar e de se colocar diante do Senhor Jesus, ouvindo que era Jesus. Conhecimento. Oração não pode estar. Desprovida do conhecimento do objeto da fé. É preciso saber a quem buscamos, a quem nós colocamos diante dele, a nossa condição, a nossa situação, as nossas necessidades. E a partir disso, nós pleiteamos diante dele, mas é preciso conhecer. Este homem sabia. E ele estava tendo a oportunidade ímpar. Da sua vida, uma oportunidade singular. Jesus está indo para Jerusalém. Jesus não haveria de voltar por esses caminhos mais. Era a única vez desse homem, era a sua oportunidade da vida, aquela que não pode deixar passar, que não pode escapar. E ele, então, que não tinha visão, visão física, mas tinha boa audição, ele escuta o movimento e pergunta: quem está passando? E as pessoas informam que é Jesus, que é Jesus. E ao tomar conhecimento de que era Jesus, ele então busca o Senhor Jesus, ele ora ao Senhor Jesus, ele implora ao Senhor Jesus, e ele suplica o favor do Senhor Jesus. A sua oração nos ensina que ele. Foi movido pelo conhecimento. A sua oração também, ela tinha conteúdo. Ela tinha conteúdo, porque quando ele ora, ele diz: Jesus, filho de Davi, tem compaixão de mim. A sua oração tem conteúdo bíblico teológico. Este homem conhece as profecias messiânicas. Esse homem conhece o que o Senhor Deus havia falado por meio dos profetas. E essas verdades estão Latentes, estão presentes na sua alma, e agora que ele tem essa oportunidade, que ele tem ciência de que ele está diante daquele que os profetas predisseram, ele então faz a sua oração, e a sua oração, portanto, tem conteúdo bíblico-teológico. Nós precisamos saber a quem nós oramos, mas a nossa oração precisa ser conduzida. Por verdades eternas que estão contidas na Sua palavra, que fazem menção de quem é aquele que nós buscamos, quem é aquele que nós pleiteamos as Suas bênçãos. E Ele busca e grita: Jesus, filho de Davi, tem compaixão de mim. A Sua oração, irmãos, ela, ela resulta da fé que Ele tem. Esse homem não haveria de ter fé a partir desse momento. Esse homem já tinha fé. E porque ele tinha fé, ele ora desse jeito. Ele ora desse jeito. Sabe o que eu fico pensando? Eu fico pensando que talvez. Que talvez não. Eu penso que a gente pode dizer que foi desse jeito que aconteceu. Embora a gente não saiba das nuances do processo da perda total da sua visão. Mas eu imagino que e foi uma perda paulatina. E eu imagino que foi fechando o campo da sua visão. E aos poucos foi obscurecendo. E quem sabe as suas últimas leituras da Escritura tenha sido Isaías 35. Antes de fechar completamente o campo da sua visão, ele tinha uma verdade que ele foi lendo. E os seus olhos captaram essa verdade, talvez as suas últimas leituras tenha sido a profecia de Isaías 35, que diz assim: Então se abrirão os olhos dos cegos e se desimpedirão os ouvidos surdos, os coxos saltarão como servos e a língua dos mudos cantará, pois águas arrebentarão no deserto e ribeiro. No ermo, e de repente, num determinado dia, ele acorda e ele não vê nada mais, mas está lá no seu coração a verdade que dizia: quando ele vier, quando ele vier, quando ele aparecer, os olhos serão abertos, os coxos saltarão, os mudos cantarão. Ele vai alterar o quadro da existência e a alteração do quadro da existência. É uma verdade maior que aponta para o aspecto escatológico, quando ele vai restaurar essa terra numa nova terra, os céus num no novo céus, mas a chegada dele já vai ser um vislumbre, uma pitada do que ele vai fazer na consumação dos séculos e agora está lá Bartimeu, num determinado momento, estando à margem da sociedade, numa condição deplorável, sendo desprezado, não tendo a, a autoridade para falar na sociedade, pois nessa condição ele não tinha, não teria. Mas agora que ele escuta alguém diz que é Jesus, e tudo aquilo que estava então na sua alma e tudo aquilo com o que ele alimentou a sua alma da palavra de Deus, da profecia de Deus, da promessa de Deus, ele então é revigorado, a sua fé que está ali dentro, ela é vivificada e ele começa a gritar: "Jesus, filho de Davi, tem compaixão de mim". É a fé movendo os lábios, é a fé movendo um homem que agora tem a esperança Renovada, e ele tem a sua oportunidade, a sua fé, portanto, tem esse tom que leva alguém a implorar o favor do filho de Davi, diferente da multidão. Diferente da multidão, tem uma multidão caminhando com o Senhor Jesus aqui, e essa multidão não cria que Jesus era o Messias essa multidão era uma multidão oportunista era uma, uma, uma multidão materialista era uma multidão que queria apenas resolver os seus problemas era uma multidão curiosa não era uma multidão que fazia eco com Bartimeu, era uma multidão Religiosa, mas que não atenta para as profecias e não se porta, portanto, como alguém que quer andar com o Senhor Jesus Cristo, não apenas por conta do que ele dá, mas por conta de quem ele é. O que ele está fazendo, portanto, na sua geração é uma confirmação das suas convicções bíblicas. Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. Eu ouvia essa semana alguém contando que um advogado cristão presbiteriano tinha uma causa para ser resolvida no dia seguinte e ele olhou para o cenário, avaliou as possibilidades e falou: Não tem jeito, não tem jeito. E ele foi dormir, fazendo essa oração: Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. Colocou a sua cabeça no travesseiro e ficou balbuciando essas palavras: Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. E adormeceu com essas palavras. E quando ele acordeu, acordou, antes de ir para o escritório, ele recebeu um telefonema e a parte envolvida estava refazendo tudo, mudando tudo, alterando tudo. Sabe o que eu aprendo com isso? Que o filho de Davi continua escutando a oração do suplicante. Eu não sei como você veio nessa manhã, eu não sei quais são as suas pendências, eu não sei quais são as questões que inquietam o seu coração, eu não sei o que causa aflição em ti, eu sei que o filho de Davi, agora sentado à direita do Pai, continua ouvindo a oração daqueles que absorveram, que acolheram a profecia, a promessa, e creem que ele pode alterar. Jesus, filho de Davi, tem compaixão de mim. Você pode implorá-lo nessa manhã. Você pode gritar por ele nessa manhã, você pode clamar por ele nessa manhã. Você pode ter a certeza de que ele escuta a oração. Mas a sua oração também ensina a necessidade. Que o criador dos céus e da terra também para para acudir às necessidades dos homens. Ele tem uma necessidade. E ele não oculta isso. Ele mostra, por meio da oração, que aquilo tem machucado a sua alma, que ele gostaria de ver este quadro físico e social, socioeconômico, ser alterado. Ele quer ver de novo. Ele quer ter a oportunidade de contemplar a luz do sol novamente. Ele quer ver de novo a criação de Deus e ele quer ver o Filho de Deus, embora os seus olhos da fé já o, já o contempla. Mas ele quer ver. Tem misericórdia de mim. Tem misericórdia de mim. Irmãos. A nossa peregrinação, a nossa caminhada nessa terra é marcada por muitas lutas, por necessidades de toda sorte. Não são apenas necessidades físicas, materiais, são necessidades emocionais e com elas também ele se importa. São necessidades da alma. Quando a alma vai se definhando, quando a alma vai se apequenando, ele também se importa com isso, e ele pode também alterar isso, ele transforma os corações das pessoas, ele se importa sim com a sua necessidade, e você pode verbalizar e colocar diante dele a semelhança de Bartimeu, tem misericórdia de mim, seu problema hoje é físico, seu problema é financeiro, seu problema é espiritual, seu problema é relacional, peça a ele, tem misericórdia de mim? Filho de Davi, tem misericórdia de mim? Ah, irmãos, há momentos na vida que o que nós temos e o que nós precisamos é só oração. Eu vou repetir, há momentos na vida que o que nós temos e precisamos é só oração. E é interessante isso, é uma verdade, é maravilhoso isso, sabe por quê? Porque essa, esse privilégio, esse instrumento, esse bem precioso, não é uma uma concessão apenas ao pobre, o miserável, o mendigo, é também para o rico, porque às vezes o rico que tem dinheiro, que tem plano de saúde, que tem bom emprego, que tem boa casa, que tem bom carro, nada disso vai resolver senão a oração. Então ela é para o rico, é para o pobre, é para a mulher, é para o homem, é para você, criança, você pode orar, criança. É para os adultos. O momento que nós temos é a oração. Para termos um momento a sós com Ele, com o Eterno, para nos quedarmos diante dEle, para colocar diante dEle a nossa vida e aquilo que nos inquieta, você precisa ser lembrado disso, que está à sua disposição, esse bem precioso. Ah, Bartimeu tem esse bem precioso, e ele não despreza, ele utiliza, ele então busca o seu Senhor, Jesus, filho de Davi. Tem compaixão de mim. como que você tem se portado? Em que está a sua confiança? Nas suas forças, nas suas competências, no seu conhecimento, nos seus recursos, na sua faculdade, no seu mestrado, no seu doutorado. Quando você faz disso a sua confiança, você faz dessas coisas que são boas ídolos do seu coração. Porque a oração é a maior demonstração de dependência. A oração é uma maior demonstração de dependência. É você baixar as guardas, dobrar os joelhos e falar: Eu não dou conta, eu não consigo, eu não tenho forças, eu não posso, mas ele pode. Ele pode. Ele pode. Jesus, filho de Davi, tem compaixão de mim. Mas eu quero te dizer uma coisa. E quando a gente se coloca numa postura de humildade, de dependência para orar, obstáculos vêm. E este homem, você vê isso que se acontece na vida dele, porque diz aí o texto, muitos, não eram poucos, muitos, e 48, o repreendiam para se para que se calasse. Mas ele, cada vez mais, gritava: Filho de Davi, tem compaixão de mim, sua oração precisa ser perseverante. Você precisa orar com constância, com insistência. Você não pode arrefecer o seu ânimo na oração por conta do obstáculo que aparece. O maior obstáculo deste homem não é a sua condição física, o maior obstáculo desse homem não é a sua condição social, o maior obstáculo desse homem é a censura das pessoas, é as pessoas querendo calá-lo, é as pessoas querendo silenciá-lo dentro do seu drama, mas ele não dá ouvido a essas pessoas, a essas vozes, a essa oposição, ele clama ainda mais. Ele clama ainda mais. Nós vivemos numa sociedade, irmãos, e se não literalmente quer nos calar no nosso, na nossa súplica, no nosso clamor, ela quer nos silenciar, ela quer nos censurar quando, a, quando nós fazemos a demonstração da nossa fé. E você não pode parar. Você não pode aceitar, você não pode calar diante de uma sociedade que não crê, que é oportunista, que é interesseira, que é materialista, que é alienada de Deus, mas quer que você fique em silêncio. Não se cale, não se cale. Verbalize a sua fé, diga em quem você confia e persevere em oração, porque muitos continuam querendo silenciar. O povo de Deus. Muitos continuam querendo censurar o povo de Deus, é sutil, é ideológico, é de toda sorte. Nós não podemos deixar de falar e verbalizar o que nós cremos. Você não pode fazer. Nós não podemos fazer. Como você tem lidado com a censura contemporânea de gente que traz e que quer trazer sobre você um estigma, uma marca pejorativa. Porque você é crente, porque você é discípulo de Cristo. Não se cale, não se cale, não recue, não dê ouvido às vozes. Se você der ouvido às vozes, dê para argumentar, dê para falar por que você crê desse jeito, mas não para ficar mobilizado diante das situações. Ah, ele orou. Ao final, ele está dizendo: Eu quero ver de novo. E quem quer ver de novo, ora. Quem quer ver mudança, ora. Quem quer ser transformado e que não está satisfeito com a condição na qual se encontra, ora. Ele orou. E você, o que você fará? Você vai orar também? Você vai orar? Ele orou. Em segundo lugar, disposição. Disposição. Não basta apenas orar. É preciso ter disposição. Versículo 49 a 50 diz assim: Parou Jesus e disse: Chamai-o. Chamaram então o cego, dizendo-lhe: Tem bom ânimo. A multidão ela é, ela é contraditória, né? Ela no momento ela tá mandando calar, daqui a pouco ela também já é agente, né? Tem bom ânimo, levanta-te, ele te chama. Lançando de si a capa, levantou-se de um salto e foi ter. Com Jesus, eu acho magnífico. E ele parou. E ele parou. Ele poderia ter seguido adiante, mas ele parou. E sabe quem é que parou? É aquele que parou o sol. Ah, eu sei que você, por conta do conhecimento científico, você vai falar: ah, pastor, não, não foi o sol que parou, não. Tudo bem. Mas você sabe que ele parou o universo. Ele pisou no ABS do universo. Foi ele que parou naquele dia que Josué orou. Agora pensa comigo: aquele que parou, aquele que ouviu a oração de Josué, agora é alguém que para para ouvir um cego mendigo. Não te impressiona isso? Quando tantas vezes as pessoas não querem ouvir a gente. Quando tantas vezes as pessoas não têm tempo para nos ouvir, quando tantas vezes as pessoas não estão interessadas nos seus dramas, elas não querem se envolver, elas não querem saber o que está acontecendo, mas de repente ele parou, Jesus parou, interrompeu a sua caminhada, deu uma pausa na sua agenda, para ouvir, para estar com ele, para dar atenção a ele, para alterar o quadro da sua situação. No primeiro momento, a gente vê o movimento de Bartimeu. A gente vê a postura de Jesus e a reação da multidão. Agora as coisas, como que se invertem? Você tem o movimento de Jesus, o movimento da multidão, desafiando e falando com Bartimeu, para que ele ouvisse ou para que ele fosse até o Senhor Jesus. Você sabe o que eu acho impressionante nesse texto? É que a sua disposição é antes de tudo uma disposição do coração e não a disposição física. Essa disposição do coração ela já tinha acontecido. O seu movimento adoravante externo já tinha acontecido um movimento externo no seu coração, o seu coração já estava em movimento para desejar estar com o Senhor Jesus. Antes do movimento das pernas, antes do movimento físico, o coração desse homem já está em movimento para estar na presença do Senhor Jesus. Era uma questão de tempo, ele deseja isso, ele almeja isso. E agora, diante da fala doce, amável do Senhor Jesus, ele mostra disposição, ele mostra disposição, disposição. Deixa eu te dizer: não adianta você ter sentimentos e falar que quer, se não há disposição de se locomover. Não adianta. Não adianta saber que ele para para nos ouvir, sendo que você quer ficar no lugar onde você se encontra. Não adianta gritar e clamar e na hora exata da coisa acontecer, você se acomodar e cruzar os braços. É preciso movimento do coração, é preciso movimento físico, mas sobretudo da mente do coração. É o coração dele que está em movimento já algum momento, já algum tempo. O que vai acontecer com as suas pernas já é algo que já estava acontecendo dentro dele. Nosso problema é que às vezes nós falamos que queremos, mas não saímos de onde nós estamos para alcançar o que nós queremos. Eles te chama, Ele te chama. Em bom ânimo, levanta-te. E o que nós vemos aqui, por meio da sua disposição, são duas coisas pelo menos duas coisas. Ou três. A primeira é o desapego. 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 Você desapega quando você sabe que a outra coisa que você está aspirando é essencial, em detrimento daquilo que você tem. Você deixa para trás certas coisas porque você sabe que aquilo que você tem aspirado é maior, é melhor, é mais nobre do que aquilo que você tem em mãos. Mas isso gera uma dificuldade, sabe por quê? Porque nós queremos saber que nós temos alguma coisa em mãos, e aquilo que nós temos em mãos, nós não queremos perder e não podemos perder, e daí nós queremos, nós acabamos, melhor dizendo, ficando como estamos e onde nós estamos. Havíamos verbalizado que nós queríamos aquilo, havíamos orado por aquilo, mas quando chega o cheque-mate de Deus. Você tem dificuldade de deixar aquilo que pode ser um embaraço para você, que pode te aprisionar, que pode ser as correntes que hão de te impedir de sair. Você não quer deixar e você se apega. Está na hora de desapegar. Porque se você não te desapegar, o medo de perder, você não receberá o essencial, o melhor, o mais nobre, o sublime. E o que é que ele desapega? diz aí o texto lançando de si a capa, o irmãos isso aqui dentro daquele contexto socioeconômico e cultural era o bem precioso que esse cara tinha, era com a capa que ele se cobria da chuva, era com a capa que ele se cobria do sol e de repente agora ele ele deixar isso para trás para estar com o Senhor Jesus deixar isso onde tem uma multidão passando que poderia se apropriar daquilo que era dele poderia trazer e ocasionar um prejuízo, mas ele agora não dá atenção, porque ele sabe que essa capa na qual ele tem se apegado, com a qual ele tem sobrevivido, pode ser o maior embaraço da sua vida. Qual é o embaraço da sua vida hoje? Que Jesus está te chamando, você já ouviu, já foi dito a você que ele está chamando, mas você não desapega, você não desgruda. É o dinheiro? É família? Jesus está dando um xeque-mate a você para você ser discípulo dele e você fica com receio do que a sua família vai pensar porque você vai ter que romper com a religião da sua família você tem medo disso é isso que é a sua capa você tem medo que os seus colegas vão pensar de você na repartição pública da postura firme e ética que você tem que assumir você está com medo de perder o cargo que você tem comissionado para com isso, para com isso. Isso é muito menor diante daquilo que Cristo tem para você. Desapega. Isso só acontece quando já aconteceu o movimento aqui dentro. Então, o que é externo fica mesmo. Se são pecados que podem me embaraçar, eu deixo para trás por conta dessa voz de quem para e me chama: vem, vem, você quer mesmo? Venha para estar comigo, eu tenho o que você quer, eu posso fazer, mas você tem que vir. A segunda coisa, além do desapego, é a diligência, diz o texto aí: levantando-se. Lançando de si a capa, levantou de um salto e foi ter com Cristo. Não dá para adiar, não dá para esperar. Jesus está com a sua agenda intensa, ele está indo para Jerusalém para se entregar em favor dos pecadores, para morrer no lugar dos pecadores. E ele então não perde essa oportunidade, ele é dirigente, ele tem pressa, ele não pode adiar, ele não pode postergar mais, ele vai em direção ao Senhor. Jesus, disposição. Disposição que leva ao desapego, disposição que revela diligência e pressa para estar com o Senhor Jesus, disposição que mostra direção, ele vai ao Senhor Jesus, ele vai ao Senhor Jesus. Quero ver de novo, quem quer ver de novo, ora. Quem quer ver de novo, tem disposição. Quem quer mudança, quem quer transformação na vida e na família, precisa ter essas marcas na sua vida. Mas eu preciso destacar uma terceira verdade, glorificação, que é como resultado disso. O resultado disso. Embora não apareça este conceito aqui no versículo de Marcos, no versículo 51 a 52, ele aparece em Lucas. Ele aparece em Lucas. Mas veja aqui o que diz o texto. Estando ele na presença do Senhor Jesus, perguntou-lhe: Jesus: que queres que eu te faça? Respondeu o cego, mestre, que eu torne a ver, ou que eu quero ver de novo. Então Jesus lhe disse, vai, a tua fé te salvou. E imediatamente, imediatamente, tornou a ver e seguia Jesus estrada afora. Vejam e escutem o que diz Lucas no capítulo 18. No versículo 42 e 43 é aqui que parece o conceito glorificação glorificando. Então Jesus lhe disse: Recupera a tua vista, a tua fé te salvou. Imediatamente tornou a ver e seguia o glorificando a Deus. Agora olha que interessante de novo. Também todo o povo, aquele mesmo povo que estava mandando ele calar a boca, também todo o povo vendo isto dava louvores. A Deus dava louvores a Deus e o que a gente vê agora é três movimentos é o movimento de Cristo falando com ele acolhendo o e falando com ele e abençoando -o, e confirmando a autenticidade da sua fé nós vemos o seu movimento e o movimento também de outras pessoas agora sem a interferência de pessoas de pessoas também que começa. Começam a se movimentar em direção ao Senhor Jesus, dando glórias ao Senhor Jesus, dando glórias ao Senhor Deus por meio daquilo que aconteceu na vida deste homem. Maravilhoso. Ele foi salvo, ele foi salvo da condição na qual ele se encontrava, mas mais do que salvação temporal, mais do que cura para os olhos. O conceito que o Senhor Jesus está dizendo assim, vai, a tua fé te salvou, é a fé que salva para a eternidade. Não é só salvar da condição, não é só ter vistas novamente. Jesus está dizendo, você está salvo. Porque a fé que salva também experimenta os efeitos das ações e do extraordinário de Deus, temporalmente falando também. Deus atua no tempo. Quem crê em Jesus para a salvação também pode experimentar as coisas aqui e agora, da parte dele. Ele continua operando na história e na vida das pessoas. Foi salvação eterna. Lá em Lucas, antes de Lucas falar desse, desse, desse milagre, Lucas tinha falado do que Cristo ia fazer na cruz. Porque é, o que Cristo, é aquilo que Cristo haveria de fazer na cruz e da fé que tem em Jesus que garante uma pessoa. Salvação, você está salvo, a tua fé te salvou. Sabe o que é impressionante? Em Zaqueu, oh, <risos> Zaqueu. <risos> quase que eu coloco ele em cima da árvore. Em meu, É que, embora lá atrás ele não enxergava com os olhos físicos, mas ele já enxergava com os olhos da alma. Ele quer ser curado, Ele quer que as suas vistas fisicamente sejam curadas, restauradas. Mas os olhos da fé já viam o que os outros não viam. Porque não é preciso ter olhos físicos para ver aquilo que Deus é, aquilo que Deus oferece e o que ele pode fazer. Isso se vê, não são, isso se vê não com esses olhos é com os olhos da fé, e isso ele já via, ele já conhecia o filho de Davi pela fé, pelas profecias, pelas promessas, e agora ele está para experimentar algo temporal, algo físico, mas os seus olhos, embora até o presente momento não, não viam, mas viam, não viam, mas viam, ao passo que outros viam e não conseguiram ver o que ele já via lá atrás. Acho que eu filosofei aqui agora, hein? Salvo. E agora, salvo, ele passou a ver muito mais. E como resultado disso, transformado, mudado, ele passou a seguir o Senhor Jesus. O que não dá, não é prudente, não se deve. Fazer isso. Experimentar algo que ele fez e permanecer à margem. Não nada de margem de caminho mais. Ma, nada de ficar na beirada de caminho mais. Não é mais. A, a minha vida não se confina mais a isso. Se ele transformou a vida, aquele que foi transformado passa a segui-lo, torna-se um discípulo dele. Quer andar com ele. Não tem mais razão ficar ali. Esmolando, porque o evangelho, irmãos, é muito, é muito é, é importante que se diga, o evangelho redime para o céu, mas ele redime também a pessoa da condição social, porque ele altera o, o, o modo de vida, o modo como a pessoa via as condições nas quais ela se encontrava e ela também não vê outra alternativa senão outra alternativa a não ser seguir o Senhor Jesus, porque é para isso que a gente é transformado. Você é transformado para seguir o Senhor Jesus, para servir o Senhor Jesus. Ele agora não quer mais essa vida de beira do caminho. Ele quer andar no caminho, ele quer andar com Cristo, Ele quer caminhar com Cristo, Ele quer seguir o Senhor Jesus, os passos do Senhor Jesus. Parte meu foi transformado. Parte meu experimentou um milagre. E sabe, além de experimentar o milagre e tornar-se o discípulo de Cristo, o que acontece com você, o que a transforma você, o que transformou Bartimeu, leva com que outras pessoas também começam a fazer coro com você, começam a influenciar outras pessoas. Quem foi transformado, inevitavelmente, começa a influenciar outras pessoas para que deem glórias a Deus. Outras pessoas, uma multidão, várias pessoas passaram a glorificar a Deus. Gente transformada é discípulo de Cristo. Gente transformada anda com Cristo. Gente transformada leva outras pessoas a glorificarem ao Senhor Jesus Cristo. E eu termino. Precisa de transformação? Você precisa de transformação? Então, a primeira coisa que você deve fazer, ore. Ore. Ore com insistência. Ore perseverantemente. A segunda coisa que quer é ser transformado, desapegue-se. Desapegue-se. Veja o que pode ser embaraço e o que está sendo embaraço. O que está impedindo você de avançar para essa nova etapa de transformação que o Senhor Jesus está chamando você para realizar na sua vida, mas você até então tem se mantido resistente. Desapegue, rompa hoje mesmo. Em terceiro lugar, glorifique aquele que restaurou a sua vida, glorifique aquele que transformou a sua história, em um nome do Senhor Jesus. Eu quero convidar você a ficar em pé e a gente cantar aquele primeiro canto que nós cantamos aqui, nesse momento de adoração.